O Corpo de Bombeiros de Gurupi foi acionado para atender uma ocorrência de uma pessoa que ficou presa dentro de um silo que armazenava soja na BR-153, próximo da cidade de Crixás, na região sul do Tocantins. Segundo os bombeiros, quando a guarnição chegou no local, os trabalhadores do silo já haviam retirado a vítima de dentro da tubulação, mas a mesma já estava morta. Logo depois, a vítima foi entregue ao Serviço de Saúde do município, que se encontrava no local. Segundo testemunhas, a vítima teria caído dentro de uma biqueira e ficou presa após ser coberto pela soja e só foi retirada após a estrutura de saída ser desmontada. O corpo da vítima foi encaminhado até o Instituto Médico Legal para ser realizados os procedimentos cabíveis.